Fala, turma, vamos começar então aqui o nosso arroz. Arroz diferente que nós vamos fazer, tá? Estou começando aqui com 200 gramas de bacon. Vou deixar ele dar uma fritadinha aqui, rapidinho. Já volto para colocar o nosso frango. Então, pessoal, o bacon já deu uma dourada. Eu já vou pegar o frango que eu deixei marinando. Deixei esse franguinho aqui marinando no limão. Suco de um limão. E sal a gosto, tá? Utiliza o tempero que você quiser. Nós vamos fritar aqui, ó. Vamos fritar ele com a... sem tampar, tá? Beleza? Fogo alto. Vamos fritar bem ele. Vamos ver o que vai dar aí. Esse pano de gordura aqui junto, ó. Vou dar uma viradinha no frango agora. Ó. A gordura aqui nós vamos tirar, tá? Só fritar o outro lado. Tá aqui bem no outro lado. Já vamos tirar essa gordura. Pessoal, olha aqui, ó. O excesso de gordura que a gente tem, tá? Eu vou tirar agora esse excesso de gordura para entrar com os demais ingredientes, tá bom? Legalizado, eu já coloquei aqui, ó, a água para esquentar, tá bom? Vou entrar agora com uma colher de alho. Já temperado, que a gente tem. Ó. Deixa eu dar uma fritadinha. Já volto para colocar cebola. Olha só. O alho já deu uma fritadinha. Vamos entrar agora com uma cebola. Deixa eu dar uma refogadinha aqui. Daqui um pouquinho eu volto. Vou botar mais ingredientes. Ó, se você gosta de pimenta, melhor horário para colocar aqui, ó, melhor momento, né, para colocar é agora, tá? Ela vai dar um sabor para lá de especial. Bom, turma, se eu dar uma refogada, ó, vou colocar um tomate sem pele, vou botar abóbora e uma batata inglesa média, cortada em cubinhos. Vou aumentar o fogo agora. Deixar dar uma refogadinha aqui. Esse momento aqui pode dar uma tampadinha, tá? Um pouquinho nós volta aí. Antônio, chegou a hora, a gente vai colocar aqui o nosso arroz. Estou usando aqui uma xícara só. Se quiser botar mais, fica à vontade. Nota que o sal eu não coloquei, porque o frango já estava marinando no sal. E o bacon também já contém sal. Então o que nós vamos fazer? É, mais tarde, quando colocar água, a gente prova o sal. Joga o cheiro verde, abraço pro gaiteiro. Então, galera, o arroz deu aquela fritadinha, ó. Nós vamos colocar aqui, ó, aproximadamente 3 xícaras de água, tá? Eu quero ele bem caldeado mesmo, vou botar um pouco mais, tá? E aí, nesse momento, o processo você mexe agora e depois não mexe mais, só prova o sal e já era. Aqui, ó. Olha lá. Show de bola. Fogo médio agora para cozinhar e cozinhar todos os legumes que nós colocamos também. E daqui um pouquinho a gente volta para finalizar, botar o cheiro verde, provar o sal e acabou. E aí, pessoal, chegamos aqui ao final aqui, ó, da nossa receita. Uma receita bem tranquila de fazer, entendeu? Olha lá como é que tá. Coloquei o cheiro verde. Tá bem caldeadinho mesmo o arroz. Vai. Simples, barato de fazer. Show de bola, tá? Faça aí na sua casa. Um grande abraço e fique com Deus.